apaga aí, histórico. Eu, meu pai? Histórico, olhando, pai. Tá com o editor aí ou não? Pô, é, meu futuro, não é, meu filho? Ele veio pra pô. Ficou com dois ali, viu? Que é o filho, tá? Tá de mostrar. Cara, com ele, lá dele, ele pode mexer, porque o cara não é isso, que eu digo que mais o nome dele. Ali de potia quando o bebê vira lá. Já tá pensando em fazer um cama de bebê. Não pode ir lá. Ele é nada.